Hoje eu irei analisar o Osmani, jogador do Goiás que atua pela seleção de base do Níger. Bom, e o Níger é um país assim bastante interessante para quem quiser estudar um pouco sobre futebol bem alternativos na África. E muitos confundem ele com a Nigéria, mas o Níger até que está tentando melhorar um pouco a sua evolução de jogadores. Bom, hoje vamos falar sobre esse jogador Osman e vamos ver o que, ele pode acrescentar no futebol do seu país aqui no Brasil. Enfim, antes, por favor, dê like, se inscreva no canal, ative o sininho, por favor, ajuda a gente a chegar a pelo menos os 3 mil inscritos ainda nesse mês, vai ajudar muito se vocês forem nessa meta. E vamos lá, solta a vinheta! O Níger, diferente da Nigéria, é uma seleção que não tem apresentado bons resultados assim. Nunca foi para uma Copa do Mundo, obviamente, mas já chegou a jogar duas Copas Africanas de Nações, 2002 e 2013, onde ambas caíram na primeira fase, porém em 2013 ele teve um empate nessa Copa Africana de Nações. É, tá bom. Já chegou a jogar uma Copa do Mundo de categoria de base, pelo que eu li, né? Acho que foi em 2017. E aí eles ganharam um jogo, pelo menos. Bom, mas assim, essa é a seleção. Eu fiquei procurando alguns jogadores lá e consegui encontrar um jogador chamado Yakubu, que é um jogador que é um lateral, né? Que joga, acho que lá no Kosovo, e que era ganês, mas se naturalizou do Níger, né? E tá ajudando o Níger a conseguir esses resultados aí. Tanto é que o Níger tá bem na competição da Copa das eliminatórias, né? Tá em segundo lugar, atrás apenas do Marrocos, que é a melhor seleção. Mas pode ser que se classifique uma repescagem, podendo, assim, talvez, tentar realizar o seu sonho de ir pra Copa. Bom. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Agora eu vou falar um pouco sobre o Osmani. Bom, o Osmani, diferente de nos jogadores, ele começou recentemente no Goiás, ele tá na base do sub-20 do Goiás, ele tá jogando, acredito eu, o campeonato goiano e as competições nacionais também. E ele, assim, ele é um atleta que ele é da seleção do Níger, tá? Ele tava jogando os torneios aí no sub-20 da seleção do Níger, e aí o Goiás viu potencial no menino e foi lá, tipo, e contratou. Ele fez teste no Goiás, enfim. Aí o Osmani, ele se torna talvez o primeiro atleta de Níger a jogar, acho que no Brasil. Não, acho que deve ter algum outro. Mas, assim, é porque, assim, tem... geralmente, os países como o Níger, eles são... não são muito bem, assim, analisados. Geralmente tem muito mais nigerianos, camaroneses. Assim, às vezes encontram um outro atleta. Porque, é o que eu falei, o Níger, ele apresenta um futebol ainda muito baixo, até mesmo para as competições africanas. Porém, é o que aconteceu. É uma seleção que vem evoluindo muito. Então, é muito provável que o Osmani mesmo possa recrutar a seleção de Níger com o tempo e deixá-la mais forte. Mas assim, esse jogador ele já fez gol, tá? No campeonato goiano lá das categorias de base ele jogou, fez gol. E ele é uma aposta aí no futuro para poder ajudar o Goiás a melhorar. Visto que o Goiás não está tendo lá bons resultados assim. Então devem apostar sim no Osmani, espero que ele tenha uma boa passagem aqui no Goiás e mostre o futebol dele no Níger, que é um futebol bastante interessante. Vamos ver se o Níger melhora com a formação desse jovem aí pro Goiás. Enfim, dê like, se inscreva no canal, ative o sininho e falou canal Fluxo.